Cachoeiras. Estamos perto. Deve ter um portão mais à frente. É um portão e tanto. Você sabe como passar por ele? O portão do peregrino. Eu posso abri-lo. Só temos que encontrar o ângulo certo. Nimir, por que você disse que o Freyr não era bem um convidado do Saisir? Bom, ele já era prisioneiro há um tempo quando foi incendiado. O Odin não se importou em prender o Freyr. Ele viu o potencial da magia e queria saber como melhorar os rendimentos das colheitas. Foram alguns Aesir amargos e de pouca visão que amarraram e atearam o fogo nele como punição pela suposta sabotagem dele. Obviamente ele sobreviveu. Na verdade, ele aproveitou a chance para escapar. Mas uma afronta dessas tornou a guerra inevitável. O Freyr não foi o mesmo depois disso. Pelo menos por um tempo. O jeito tranquilo dele foi substituído por pesadelos, paranoia e revolta. Não justifica o que ele disse no meu casamento, mas eu entendo por que ele sentia raiva. Freya, eu sempre quis te perguntar uma coisa. O que foi que o Rintor sussurrou pra você? Quem? Rintor, o filho do Tamor, o construtor, que se disfarçou e construiu o muro de Asgard. Ah, sim. Uma das muitas ocasiões em que o Odin me envolveu em uma aposta sem eu aprovar. Quem dera esse fosse o pior dos hábitos dele como marido. Que aposta? Cara, eu já contei essa história. E agora ela mesma pode contar. Não há muito a dizer. No início eu não sabia de nada, certamente porque o Odin não esperava perder a aposta. Um construtor misterioso teve que construir o muro inteiro em 3 viradas de estação. Duas! Foram duas! Se ele demorasse, não ia receber nada. Mas se terminasse, ia ter direito a uma audiência com a rainha. Vamos deixar isso de lado. Venham. As almas dos meus amigos continuam ruins, não é? Como será que a gente faz pra subir lá? Não dá. Não com as videiras no caminho. As almas dos meus amigos continuam ruins, não é? Liberte-os com a morte. Como será que a gente faz para subir lá? Não dá. Não com as videiras no caminho. Thank you.
Parece que deu certo. Dê um fim ao sofrimento deles. E aí? Como é estar de volta? É como se eu nem tivesse voltado. Está tudo diferente. Sou uma estranha. Eu sei como é. Apareceu ali. Está vendo? Mekin. Chegaremos ao local do casamento. Apesar do que ele fez em Midgard, o Atreus ainda gosta de você. Ah, quanto mais perto chegamos, mais o meu peito fica apertado. Tem certeza que quer continuar? Confrontar o passado tem seu preço. Tenho que fazer isso. Vivo com essa dor há tempo demais. Acredite se quiser. Mas nós fomos felizes. Por um tempo. Fui tola e achei que a paz ia durar. Talvez esse tenha sido o meu erro. Eu só queria proteger a minha família. Não há vergonha nisso. Eu falhei, mesmo assim. Lado direito! Ataque pela esquerda!
à sua direita. Olha à esquerda. Flechas encantadas não vão funcionar. Sabe por que eu parti naquela noite, Mimir? Tenho um palpite. Ele me mostrou quem ele era. Odin me pediu para lançar um feitiço de proteção nele. O mesmo que eu usei no meu filho. Mas foi aquilo que enlouqueceu nosso garoto. Então me recusei. Ele arremessou tudo o que viu pela frente. Destruiu o quarto. Depois disso, só houve frieza. Eu tentei fazer dar certo, mas... Ninguém ia conseguir viver assim, Majestade.
Veja, bem ali. Flechas encantadas não vão funcionar. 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 Eu faço. Funa. Nunca achei que fosse voltar aqui. Salteadores, é claro. Cuidado!
Acerte o peito. O que cai dele é bem volátil. Você é impaciente. Espere ele abrir o peito para atacar. Caiu! Costumava ser sagrado. Agora está abandonado, vandalizado. Espero que os objetos que eu procuro ainda estejam aqui. Kratos, eu vi uma coisa. O que ela diz, cara?
Tem tanta coisa que eu queria mudar naquele dia. Se eu tivesse visto os sinais. Da família Hulley. Uma das primeiras a ser destruída pela guerra. Minha grinalda. Vamos acabar com as criaturas primeiro! Era sua? Um símbolo de devoção. Depois da cerimônia, ele mandava fazer uma nova toda semana. Cada uma mais linda que a outra. Mas parou quando me recusei a lhe ensinar a magia antiga. O meu povo também me mandava presentes, para eu não me esquecer de casa. Mas depois que o meu filho nasceu,
Eles também pararam. Não consigo ler aquilo daqui. Vamos voltar para eu poder ver melhor. Achei que quebrar isso me daria paz. Mas não sinto nada. Talvez o que está buscando não esteja em uma grinalda. É, pode ser. Algo interessante, bicho. A palavra não está completa. Falta uma parte.
Veja, bem ali. A porta está fechada. Se me lembro bem, temos que acender as duas tochas para abri-la. É um fogo místico. As chamas duram muito pouco. Temos que acender as duas tochas ao mesmo tempo. Proteja!
atirei! Finalmente! Estou vendo o cálice. Era da cerimônia? Um símbolo de reconciliação. Nós bebemos do cálice do amor até não aguentarmos mais. Naquela noite, eu contei para ele que queria um pedido de desculpas do Freyr. O Odin me garantiu que ele seria a única família que eu iria querer. E eu acreditei nele. Que bom que você conhece as runas. É uma denúncia do meu povo, feita no meu casamento.
A palavra está completa, mas ainda não consigo ler daqui. Vamos voltar para baixo. Tá melhor? Não. A dor só aumenta. Eu nunca vou me libertar disso. O que mais eu tenho que fazer? Fliuga. Depois de tantas batalhas, por que o que está atrás dessa porta me assusta tanto? As batalhas mais difíceis são internas, mas nessa, você não vai lutar sozinha. Está pronta? Ali está. O meu último vínculo com Asgard. Nós enfiamos a espada no pilar juntos. A espada foi forjada para a cerimônia. Um símbolo da nossa união. Mona. Mona. A pedra não está querendo soltar. Feridas profundas formam laços fortes. O idiota disse isso durante os votos. Odeio quando ele tá certo. Asgard tem uma parte de mim que eu não posso tirar. O laço com o meu filho. Com as Valquírias. Aquele reino não é só do Odin. É meu também. A dor causada é dele. Não vou continuar com ela. Essa espada não carrega mais nosso legado. Mas será o meu. Um uso bem mais adequado.
algo esclarecedor? Agora vamos para a próxima batalha? Sim, você venceu uma importante hoje. Com licença. Desde quando você pede permissão? É que eu devo a minha vida a você. Dessa forma. Eu te causei tanta dor. Coloquei você numa situação terrível. Sinto muito por isso, Freya. Também queria acabar com a guerra. Eu sei, mas mesmo assim prometo ser melhor. Vou fazer tudo o que você pedir. Minha dívida com você é eterna. Obrigada. Mesmo que você não consiga deixar de ser um sabichão irritante. Sei que nunca saberei como não ser assim, Majestade.